Amigos e amigas do meu canal, muito bom dia a todos. Chegando com mais um vídeo para vocês, pessoal, aqui no canal. Hoje é segunda-feira, 30 de janeiro de 2024, 6 horas 28 minutinhos. Vamos dando reinício à viagem, pessoal. Vamos saindo aqui do posto Bizungão, aqui em Avaré, às margens da rodovia Castelo Branco. E vamos seguindo viagem. Bora que bora, meu povo. Vem comigo. Vamos lá. Vamos dar início aqui a mais um dia de trabalho. Estamos rumado e direcionado. Depois vire à esquerda. Cajamar, São Paulo. Vamos lá. Vamos pegar de frente com o sol aqui agora, ó. Em 100 metros, vire à esquerda em direção à BR-374. Vire à esquerda em direção à BR-374 e depois vire à direita. Acelerando aqui, pessoal, que a nossa próxima parada agora vai ser lá no Quinta do Marquês, em São Roque. Deixa eu dar uma jogadinha de água aqui. Vire à direita em direção à BR-374 e depois vire à esquerda. Bom dia, dona Guga. Dona Guga já chegou aos trabalhos. Só falta o seu Pedro chegar aos trabalhos. Continue na BR-374 por 224 quilômetros. Manhã de segunda-feira, BR-280. KM-274, é SP-280 essa aqui, né? Rodovia Castelo Branco, sentido capital. Acabamos de sair aí do posto Bizungão, Avaré. Vamos nós, meu povo. Vamos que vamos. Fé em Deus e pé na tábua. Daqui a pouquinho, né, por volta lá do meio-dia, a gente vai estar chegando no cliente lá em Cajamar, que é o segundo cliente, pessoal.
rodovia Castelo Branco SP 280, pessoal. Hospital de Avaré, 3 km, saída 241 AB, Avaré, Pratânia, São Miguel, aliás, e São Manuel, a 1 km. Foi onde eu saí ontem à noite. São Manuel, segunda saída. Avaré, Itaí, primeira saída. KM 243, rodovia Castelo Branco, SP 280. Fumaceiro ali na frente, será que é fumaça, neblina, fumaça, hora dessa da manhã, 6h39. Fechada, né?
lá na frentão. 7 horas em ponto, pessoal. 7 horas. Tem alguma coisa na pista lá na frente. Eu não sei se é trator que tá roçando ou se aconteceu alguma coisa, né? Eu sei que tem um estreitamento de pista ali. Tucatu 27, Sorocaba 151, São Paulo 214 quilômetros. Acidente, ó. Acidente, a bagaceira foi grande, hein? Olha só, a cena foi grande aqui. E a equipe tá tentando reanimar a pessoa ali, ó. Bateu nesse carrão aqui, ó. Foi esse, aliás, esse carrão que bateu. Meu Deus. Essa hora da manhã. Imprudência, imprudência, imprudência. Um retão desse daqui. Não, não tenho nem o que falar, gente. Infelizmente, não tenho nem o que falar. A equipe médica tá ali tentando reanimar uma pessoa na maca. Ai, ai. Não é fácil não, pessoal. Não é fácil não. Saída 210, Pardinho, Botucatu, São Manuel, a 1 quilômetro. Já o outro estava totalmente destruído. São Paulo, siga em frente. KM211, Pardinho, Botucatu e São Manuel, saída a 500 metros. Por isso que eu digo, gente, não abuse da velocidade. Não abuse da velocidade. Mas tem muita gente que quando entra dentro de um veículo, dentro de um carro, ele se transforma, né? Ele acha que tem peito de aço, né? Infelizmente faz as besteiras, faz as atrapalhadas. E além de fazer as besteiras e atrapalhada e prejudicar inocente, se prejudica também.
1750 automóvel, 1750 comercial por eixo. O bom da Castelo Branco é que ela não, moto não paga pedágio na Castelo Branco, né? Eu acho, no meu ponto de vista, gente, que moto não deveria pagar pedágio em rodovias nenhuma. Porque moto não estraga a rodovia, não tem peso para estragar a rodovia. Como que vai cobrar? Aí, ó, tá dirigindo, passou a baia do pedágio com o celular na mão. Solística. Por isso que acontece acidente. Descida de serra, verifique os freios. Vamos descer uma serra aqui, né? Essa serra faz parte de Botucatu, pessoal, mas é a verdadeira serra de Botucatu, fica na Marechal Rondon, que é do lado esquerdo aqui, né, atrás dessa mata aí, ó, que eu nunca passei nela, né? Mas aqui também é serra de Botucatu. Serra de Botucatu na Castelo Branco. Castelo Branco, KM 207. Bofete, 23 km. Torre de Pedra, 39. São Paulo, 206 km. Castelo Branco SP 280, pessoal. Ela tem duas numeração. Ela tem a SP 280, que ela é agora, e ela tem a numeração de antiga BR 374.
já finalizando aqui a descida da serra. KM 201. Posto Rodoserve, próxima saída. Estela, a 1 minuto. Esses dias eu recebi um comentário de um seguidor meu que trabalha no Grau, na Rede Grau, só não sei qual Rede Grau que é. Do lado direito e posto Rodoserve Sorriso do lado esquerdo. A M198, Castelo Branco. Pardinho 4 km, Bofete 13 km. Estamos no KM 197, passando por Pardinho.
longe parece fumaça. Saída 193, Pardinho e retorno. Posto Rodoserve aqui, ó, do lado direito agora, pessoal, né? Posto Rodoserve. São três postos Rodoserve que tem na Castelo. Aquele lá atrás, em frente, o Grau, do lado esquerdo, né? Esse Rodoserve aqui do lado direito, tem mais um Rodoserve aí na frente. Sorocaba ali, ó, tem posto bom não. Bofete 16 km, Sorocaba 127, São Paulo 190 km. A gente está a 197 km do segundo cliente. Município, Pardinho e Bofete.
7h22. Estamos no município de Bofete. É esse o nome mesmo, viu, pessoal? É, não tô errando não. Saída para Bofete, pessoal, aqui ó, 250 metros aí. Aqui ó, saída para Bofete. Caba 22, Guarani 40, Tatuí 68 quilômetros. Vou pegar uma neblinazinha aqui, ó. Horas 30 minutos, pessoal, 7h30, estamos na Castelo Branco SP-280, sentido capital, KM-178. Casa dos 21 graus aqui, pessoal. Olha a neblina lá fora.
Esportes Natan. Limite município, Bofete e Porangaba. E responsabilidade. Pratique no trânsito respeito e responsabilidade. É uma coisa que está faltando no trânsito, é os dois. Está faltando respeito e faltando responsabilidade também para muitos dos motoristas. Pessoal, 7h37. Estamos aqui na rodovia Castelo Branco SP-280, sentido capital, né? A gente está no interiorzão. Estamos aí sentido capital. Estamos no KM. Vamos ver aqui, a plaquinha de KM está ali. Estamos no KM-170, pessoal. KM-170 da Castelo. Certinho, meu povo? Bora encerrando esse vídeo por aqui. Hora de agradecer a todos do canal. Muito obrigado pela atenção de todos. A gente se fala aí nos próximos vídeos, pessoal. Um abraço a todos. Fui!